Lançado no início da década de 10 do século 21, Blood Chanel é o primeiro lançamento masculino da grife francesa desde 2004, quando então foi lançado Allure Homme Sport, flanker da linha Allure Homme. Aliás, Blood Chanel possui um peso a mais como marca, uma vez que é a primeira master brand masculina introduzida no mercado pela Chanel desde o lançamento de Egoist no ano de 1990. Ou seja, Blood Chanel veio para assumir as rédeas da perfumaria masculina da grife francesa, servindo como base para o seu desenvolvimento nos anos seguintes. Jacques Pold, perfumista que assina a fragrância, disse em entrevista para o ator Gaspard Ulliel, rosto da fragrância Blood Chanel, que, abre aspas, tentou criar algo com personalidade, mas sem embelezamento, algo direto, honesto e vibrante, fecha aspas, um reflexo do frasco que receberia o perfume. O frasco que, por sua vez, reproduz a noite, elegante e noturno, minimalista e refinado. Blood Chanel se inspira em um homem que recusa ser preso pelas regras, revelando o espírito de um homem que se impõe com independência e determinação, o espírito de um homem que escolhe o seu destino. Blood Chanel traduz, em forma de cheiro, um tributo à liberdade. Após seu lançamento, em setembro de 2010, Blood Chanel foi indicado a 4 prêmios de 3 cerimônias diferentes, vencendo todos eles. Destaque para o prêmio Best New Male Fragrance, promovido pela Fragrance Foundation Awards, realizado no ano de 2010. Não se sabe ao certo quantas unidades foram vendidas, mas seu sucesso é inegável, sendo um best-seller por todo o mundo nos anos seguintes ao seu lançamento.